mas são questões que ficaram durante o processo de pesquisa. Então são questões que surgiram de 2017 para cá, e uma das questões tem a ver com nesse caso, de despojos humanos. Outra questão tem a ver com a questão da ética de musealizar, de expor esses objetos sensíveis, entre aspas, depois eu vou problematizar esse conceito. Mas, principalmente, tem a ver com as questões de violência de gênero. A minha fala hoje está muito interessada em levantar algumas questões de gênero. No final, tendo o cangaço apenas como exemplo, eu poderia utilizar qualquer outra temática. Então, o cangaço hoje vai ser ilustrativo das questões que eu quero, ao final, levantar com relação à cosmosologia. Eu não pretendo responder. São questões, no caso do diálogo com a cosmosologia, iniciais que eu estou trazendo. Tá? A gente pode conversar junto, enfim, pode ser umas questões equivocadas minhas, que é para a gente conversar e dialogar em conjunto. Tá? Agora não está indo, né? Não sei como é que vai ser aqui. Bom, eu vou ler então. As mulheres ainda continuam personagens silenciadas em grande parte das exposições museológicas, e sua contribuição ainda necessita ser revisitada no cenário da museologia brasileira e internacional. Muitas museólogas foram esquecidas e suas trajetórias associadas a outros campos, como a história ou as artes, tendo sua atuação nos museus e patrimônios culturais visualizada apenas nesses domínios do conhecimento. Na verdade, uma provocação inicial consiste em evidenciar como uma área do conhecimento envolvida diretamente com os processos de memória tem contribuído para o esquecimento de uma parcela significativa de agentes e da memória desses agentes, manipulando narrativas que resultam em silêncios e silenciamentos. Esse é o mote da minha fala. Este texto flerta com algumas das discussões apresentadas ao longo dessa 10ª semana de sociomuseologia da Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologias. A exemplo das discussões sobre museus invisibilizados ou invisíveis, entre aspas, do cruel silenciamento ou aprisionamento das mulheres negras nas exposições museológicas, ou das formas com que as mulheres têm sido representadas nos museus portugueses, a exemplo de sua invisibilização como produtora de artefatos no Museu Nacional de Arqueologia. Quem for na visita pode conferir isso. No seu violento silenciamento na arte pública, ou na corajosa crítica social apresentada no Museu do Trabalho de Setúbal, que as retira do silêncio e evidencia as violências físicas e simbólicas que são vítimas, erigindo, por exemplo, um monumento ao desaparecimento das mulheres na história. Nesse aspecto, o silêncio se torna a condição de produção de sentido, como um lugar diferencial de significação, nos termos apresentados por Annie Orlandi. Segundo suas análises, o silêncio não é o vazio, nem o sem sentido, mas um indício de uma instância significativa. O silêncio deve ser compreendido não como uma falta, mas como um horizonte. Para tanto, sugere a importância de se refazer as tramas discursivas marcadas pela produção de sentidos que colocam em silêncio determinadas memórias. Visto nessa ótica, o silêncio é uma forma de poder e de produção de significados. Talvez por essa razão, Annie Orlandi o considera como uma categoria do discurso, fazendo do não dito algo que significa. A autora, por sua vez, diferencia esse silêncio fundador da política do silêncio. Né? Então, o que ela está chamando é que o silenciamento é uma política do silêncio, não é, é intencional. E ela vai diferenciar o silenciamento materializado como silêncio constitutivo, por exemplo, quando uma palavra silencia a outra, e como o silêncio da censura, o que é proibido de ser dito. Esse ato de pôr em silêncio, que é o silenciamento, é muitas vezes realizado nas narrativas instituídas nos e a partir dos museus, nas tentativas de monumentalização e arquivamento de determinadas lembranças e esquecimentos, gerando, inclusive, presenças incômodas e alguns vazios institucionais. É nesse sentido que problematiza os agentes interessados em silenciar estratégias para a criação, manutenção e divulgação de determinadas memórias, fomentando a criação de espaços de evocação de imagem e de atualização de narrativas por meio de trabalhos acadêmicos, publicações de livros, eventos, comemorações, exposições museológicas. Não desconsidera as estratégias que os próprios personagens, os agentes e as comunidades forjaram com vistas à criação de uma memória que sobrevivesse à morte, das quais a constituição de acervos pessoais e
a instauração de escritas de si e a realização de ações museográficas seriam ilustrativos exemplos. Mas também me interessa perceber as apropriações posteriores dessa memória e as formas de encenação da imortalidade instituídas pelos agentes e instituições que se revestem da condição de herdeiros ou guardiões. Por isso, a produção do legado é um ato coletivo que se estabelece conjuntamente com a produção da crença nesse legado. Para além da existência de uma trajetória de um projeto criador considerado excepcional, torna-se necessário que a energia social produzida em torno de um nome ou de uma determinada temática se estenda ao longo do tempo. Quanto maior a extensão cronológica do prestígio, maior a eficácia dos mecanismos materiais e simbólicos mobilizados contra a ameaça do esquecimento. Aqui é importante compreender as ações empreendidas para a gestão e manutenção do capital de legitimidade acumulado que pode contribuir para a estabilidade ou para a transformação de determinados discursos. Ações que convergem para o estabelecimento de uma marca distintiva, identificada como capital simbolizado pela posição ocupada dos agentes e grupos no campo de produção simbólica. Seria a atuação dos guardiões da memória, reconhecidos por Ângela de Castro Gomes, como os responsáveis por um trabalho de solidificação e enquadramento da memória, narradores privilegiados da história de um grupo que pertencem ou que estão autorizados a falar. Isso é um conceito da professora Ângela de Castro, e aqui eu acrescento de grupos também que nunca pertenceram e que nem são autorizados a falar, mas cujas táticas os legitimaram para tal. A questão é que são esses mesmos mecanismos seletivos que iluminam percursos, nomes e legados, os utilizados para a invenção do anonimato, a fabricação da desimportância, a instituição de vazios reflexos significados. Por isso, Michel Afanassi reconhece que investigar presenças consiste em um estudo das ausências, fruto de uma engenhosa cooperação. Dessa forma, os silêncios podem simbolizar não sua inexistência de fato, mas sua presença como parte do inenarrável, estando situadas por construções várias fora do acontecimento. Interdigos que nesse itinerário também serão reconhecidos como rastros, indícios, que possibilitarão ler os testemunhos a contrapelo, problematizando, inclusive, as intenções de quem os construiu. No caso da museologia, as nossas próprias intenções. Questões mais evidentes no caso de trajetórias de mulheres que tiveram a sua atuação, parte dela, esquecidas na política da história, compreendida como jogos de poder nos exercícios de registro e escrita da história, é uma fala da Joan Scott. Segundo Rebecca Solnit, a obliteração da presença das mulheres pode ser evidenciada, por exemplo, na construção de heranças, cujas árvores genealógicas apresentam, na maioria das vezes, apenas os homens. O pai tem um filho, um neto, e assim a linhagem prossegue, instituindo uma vasta população de desaparecidas. A autora cita que essa prática pode ser observada, por exemplo, na formação do cristianismo, com a instituição de uma genealogia de 14 gerações, citada pelo evangelista Mateus, que se inicia em Abrão e vai até José. Destaca, assim, a existência de uma coerência do patriarcado, uma coerência da ancestralidade, uma coerência da narrativa, feita por eliminação e exclusão. Rebecca Solnit também destaca que o sobrenome do pai ou do marido consiste em outra forma das mulheres desaparecerem. Aqui atesto com as próprias normas da APA e da ABNT, que contribuem para este desaparecimento. Para tanto, concordo com Kátia Bezerra quando destacou as estratégias de algumas mulheres para romper com práticas discursivas opressivas e alcançar um lugar no século XX. Conforme salientou Constância Duarte, a maioria dos acervos sobre as mulheres ou de mulheres encontram-se dispersos ou custaram aparecer, demonstrando como a censura e a repressão contribuíram para a destruição dos acervos, antes mesmo de sua produção. Do mesmo modo, tornando-as anarquivadas. E aí essa ideia que eu estou chamando de mulheres anarquivadas ou silêncios dos silêncios da história. Pode, eu tirar isso daqui. Tenta cancelar, eu acho que ele sai se cancelar. Ali tem a opção de cancelar. Ali cancela. Talvez saia. Pronto. Ah, que ótimo. O silêncio da história é a categoria clássica da Michelle Perrot, e eu estou provocando que, se as mulheres, que o argumento delas, são silêncios da história, nós temos silêncios dentro desses silêncios, que é onde eu vou chegar nas interseccionalidades. A ausência de rastro, isso eu já falei. Também é fundamental reconhecer que as mulheres não receberam passivamente o que se chama de dominação masculina. Isso é um outro eixo de análise muito importante.
Na verdade, muitas vezes elas aceitaram se apagar em alguns momentos para obter visibilidade em outros, desenvolvendo concessões de ordem simbólica no sentido tático mesmo, né? Vocês não têm nada de coitadinhas. Muitas fizeram do silêncio uma arma, esquivando-se e ocupando os vazios do poder e as lacunas da história. Os não ditos, em alguns momentos, e os interditos também foram estratégias mobilizadas. Muitas vezes os silêncios, o apagamento de rastros e os esquecimentos foram táticas para resistir a algo, conquistar direitos e exercer poderes. Em meio a um terreno movediço, muitas mulheres forjaram situações para conquistar objetivos e metas, daí a existência de tempos plurais entre silêncios e gritos que propiciaram a construção de paradoxos. Mais uma vez, estou dialogando com a Joana Stock, só que quando ela vai discutir a cidadã paradoxal. No caso brasileiro, até a primeira metade do século XX, poucos são os textos de autoria de mulheres relacionados ao campo dos museus que conseguiram sair do limbo dos inéditos. Alguns desses escritos podem ser evidenciados em revistas científicas, espaços em coleções pessoais ou organizados posteriormente, a exemplo das produções de Berta Lourdes, Eloísa Alberto Torres, Lígia Martins Costa, Regina Liberale, Regina Monteiro Real, Nisda Silveira e Valdízia Russo. A maioria delas, a publicação foi póstuma, né? Elas nem viram os livros delas. Como é o caso da Berta Lourdes, e da própria Valdízia, as obras reunidas, e, enfim, a professora Lígia, que ainda está viva, né? Com mais de 100 anos. A essa altura, me absterei de efetuar uma discussão aprofundada sobre as relações existentes entre anarquivamento e silenciamento com os processos de musealização. Parto do pressuposto de que o dos museus, na medida em que contribuem para fabricar e projetar versões específicas sobre fatos, personagens e objetos, eles impõem a sua própria narrativa, aberta à leitura, mas resistente às interpretações que as desvirtuem, que rasurem ou alterem a imagem instituída, selecionando eventos passados de acordo com as estratégias formuladas no presente, que é toda essa discussão que nós temos do jogo de lembrança e esquecimento, da política da história, memória e poder. Não vou entrar por essa vertente, até porque não dá tempo. Essa introdução conceitual, a meu ver, é fundamental para reconhecer a necessidade da tessitura de outras genealogias, para além da noção patriarcal de patrimônio. E o próprio Mário Chagas já tem uma discussão inicial sobre essa importância de olhar para o lado do matrimônio, não do pater, né, do pater família, do patrimônio do romano. A partir da provocação da Rebeca Solnit, ao utilizar a imagem da mulher como aranha que tece, ela tem um texto, né, a avó aranha, muito interessante, ela própria, a imagem da mulher como aranha que tece, ela própria, sua teia, sem precisar de genealogias anteriores, né, efetuando uma genealogia não linear das muitas genealogias que algo pode ter, é fundamental reconhecer em que medida a museologia contribui para que diferentes mulheres possam tecer a teia e não ficar presa nela. Criar um mundo, criar sua própria vida, governar seu destino, dar nome à sua própria avó, assim como a seu pai, desenhar redes e não apenas linhas retas. Vamos citar aquela citação dela. Mas minha proposta hoje não era falar sobre as violências de gênero e as poéticas na musealização do cangaço. Na verdade, o cangaço se tornará apenas um exemplo, um breve exercício de visibilização desse silenciamento imposto às mulheres, o que também consiste em uma poderosa violência de gênero quando utilizamos o campo dos museus e da museologia como mecanismo de perpetuação desses discursos etnocentrados. E aí, a gente fala muito de violência de gênero, né? No sentido mais, nos sentidos mais genéricos, gerais possíveis, e o meu argumento, a espinha dorsal do texto, em que medida também o processo de musealização exerce múltiplas violências de gênero, e o nosso papel nesse exercício, né? Nesses silenciamentos, nessas violências. Propõe, então, um breve recurso temporal. Em 31 de julho de 1938, 3 dias depois de suas mortes em Angica e Sergipe, as cabeças dos cangaceiros foram um grupo de cangaceiros foram encaminhados para José Lages Filho, chefe do Serviço Médico Legal da Polícia do Estado de Alagoas. Em seu relatório, ele concluiu que Maria, conhecida posteriormente como Maria Bonita, não possuía nenhum estigma de degenerescência. Após ser decapitada, teve a cabeça exposta e fotografada na escadaria da Prefeitura de Piranhas, Alagoas. É a foto já muito reproduzida, muito conhecida, né? É...
e posteriormente exposta no Museu Nina Rodrigues, em Salvador, até 1969, quando foi enterrada, sendo substituída por uma máscara mortuária. Em 2002, depois de exumadas, as cabeças de Maria Bonita e Lampião foram devolvidas a seus herdeiros, que ainda intentam construir um memorial para abrigá-las. Especificamente no caso dos museus e coleções, é necessário citar os argumentos de Frederico Pernambucano de Melo, quando considera que os objetos do cangaço, integrantes de coleções públicas e particulares, 1. Consistem em peças raras em virtude da repressão sofrida por seus usuários, no intuito de abater os sinais de rebeldia que emanavam esses troféus a olhos oficiais e relegando praticamente ao vazio as vitrines dos museus e dos movimentos sociais insurgentes de nossa história. 2. Emanam de preconceituosa, mas enfim. Né? Mas são ações envoltas em criminalidade, que tem a ver com a seca, com a pobreza, e que tem a ver também com a leitura determinista, que é pouco explorada, do papel dos negros e dos nordestinos nesse processo de invenção da nação. Mas isso é uma outra longa história. Depois a gente pode entrar sobre isso, mas não é meu objetivo hoje também entrar sobre isso. Se a musealização de restos mortais consiste em uma discussão que possa aprofundar em outra oportunidade, assim como a repatriação dos objetos sensíveis, entre aspas, para utilizar a problemática, a meu ver, expressão do Código Deontológico para Museus, 2001, do Conselho Internacional de Museus, até porque você pergunta, sensível para quem? Começa a pensar só isso. E quais são os objetos que não são sensíveis, enfim. Creio que é necessário ainda sublinhar a experiência de musealização do cangaço, apontando como nós podemos instituir um redemoinho de violências simbólicas ao sermos coniventes com leituras sexistas, quando não denunciamos a barbárie ou quando não utilizamos de princípios éticos nas formas de conceber essa reprodução ou desconstrução. Especificamente no caso da cabeça de Maria Bonita, ela continua sendo musealizada em fotografias e máscaras mortuárias, e acredito ser importante também discutir as questões éticas dos usos desses recursos. É possível pensar que tais imagens tornaram-se representativas na narrativa do Brasil e, portanto, foram naturalizadas. Todavia, a própria utilização das fotografias como fonte para essa minha apresentação também foi objeto do meu questionamento. Eu tive na Associação Brasileira de Antropologia, lá o discurso não é sobre cangaço, mas mais sobre usos de artefatos, restos mortais indígenas, humanos, arqueológicos, né, questão indígena. E aí eu estava numa mesa para falar sobre cangaço, numa outra perspectiva, todo mundo apresentando, falando questões éticas, e ao final fiz uma pergunta para todo mundo da mesa, incluindo para mim. Em que medida também seria ético nós utilizarmos essas imagens nas nossas comunicações? Né? Isso depois gerou um dossiê, uma série de questões também. E por outro lado, também eu trago aqui um outro debate. Em que medida também não os usos desse fato que aconteceu, essa musealização da cabeça, a gente também negligenciá-los. Né? Eu fico muito preocupado com os usos, as reverberações desses discursos, que estão para além do nosso controle. Mas a gente pode discutir posteriormente também. Mas vamos lá. Especificamente no caso eu já falei das fotografias, né? Então está aqui o exemplo. São vários museus que têm várias possibilidades. São mais de 15 que eu fiz um levantamento em várias regiões do Brasil, óbvio que eminentemente no Nordeste. Essas fotografias são reproduzidas em várias exposições museológicas. Na maioria das vezes também sem legenda, desse jeito que vocês estão vendo aqui, jogadas na exposição. Aliás, um exemplo importante consiste na forma com que realizamos nossos recortes discursivos sobre a realidade. Recentemente publiquei um texto em que debato como a museologia consiste em uma ilha de edição. Certamente esse entendimento pode ser aplicado à musealização enquanto ilha de edição também. Todavia, existem outras formas sutis de violência de gênero, que não explícitas, né, como essas. Por exemplo, quando construímos o perigoso discurso da excepcionalidade feminina ou da condição de amadorismo das mulheres. No caso do cangaço, Maria Bonita consiste em uma das exceções. Isso é extremamente perigoso, porque legitima também o silenciamento das outras mulheres. Já que ela é exceção, já demonstra que a regra não é feminina. Não é das mulheres, eu não vou utilizar o feminino e o masculino, porque isso é uma outra problemática. Todavia, compete problematizar em que medida sua presença, no caso de Maria Bonita, mesmo que como coadjuvante, porque ela também não é considerada como protagonista, a minha leitura que eu estou tentando fazer esse esforço para colocá-la como protagonista dessa saga,
Em que medida essa sua presença, mesmo que como coadjuvante, não contribui para o silenciamento de outras mulheres que atuaram no cangaço? Aqui eu trago alguns exemplos, né, como Dadá, Zelina, enfim, um conjunto de mulheres nessas imagens que são profusas e que a gente sequer sabe o nome ou cita. Mais exemplos de mulheres aí. Outra problematização consiste em pensar de que forma estratégias são criadas para o silenciamento de Maria Bonita, tendo como metonímia das mulheres, ok? Que não é invisível, tornando-se uma mera companheira de Lampião nos discursos, na maioria dos discursos. Situação que pode ser comprovada no modo como os museus e instituições em geral promovem uma explosão discursiva, entre aspas, em torno da sua atuação, como é possível observar nos recortes dados à imagem de Benjamin Abraão, borrando sua centralidade nas fotos oficiais do cangaço, entre aspas. É uma foto de alguns museus. Essa é uma foto do Benjamin Abraão, que é muito reproduzida, do Mando do Lampião, mas só que essa foto tem uma ilha de edição, que eu estou falando, como a musealização faz ilha de edição, não é só a musealização, mas nesse caso eu estou fazendo esse recorte, porque originalmente a foto não é assim. Assim, quando eu recorto, ela sim, eu apresento uma moldura da realidade, Lampião está no centro da foto. Mas a foto original é essa, em que Maria está no centro. Quando eu apresento no museu, na publicação, essa foto, muda completamente o sentido dessa foto. Eu tiro ela do centro e coloco outro personagem no centro. Portanto, antes de terminar, creio que é necessário explicitar como os discursos dos agentes responsáveis pelos processos museológicos podem reproduzir ou instaurar outras violências de gênero. Quando lembradas, as mulheres não receberam a mesma avaliação dispensada aos homens e seus nomes foram apenas citados entre uma exaustiva enumeração de autores, cortesia, entre aspas, que reforça a ideia de excepcionalidade a uma regra masculina. Essas são questões que podem ser visualizadas nos estudos sobre o cangaço, cuja fortuna crítica ainda apresenta poucos trabalhos que examinaram mais detidamente esse protagonismo das mulheres. Nesse rol, quando problematizadas, a opção dos pesquisadores em grande parte das ações do processo museológico em relação ao cangaço, que discute questões das mulheres no cangaço, né? Que já é um avanço, é óbvio, e de profissionais do campo dos museus, foi evidenciar a atuação das cangaceiras. Meu intuito é extrapolar essa leitura, encaminhando outras violências, físicas e simbólicas, quando não são apresentadas, por exemplo, as mulheres violentadas pelos cangaceiros, pelas cangaceiras, e as violências existentes no interior do próprio cangaço. A gente não generalizar. Apresenta o caso da musealização dos corpos de mulheres relacionadas às volantes, né? As forças policiais, marcadas pelo ferro durante o cangaço no Brasil a partir de 4 exposições museológicas. Eu tenho consciência, quando eu fiz essa pesquisa foi em 2014, a partir de 2014, eu sei que hoje, a mesma provocação que eu estou falando dos usos posteriores, ressonâncias, das musealizações perigosas, que a gente não pode controlar, mas pode tentar controlar, a minha fala pode cair nisso também, quando eu estou falando da violência sofrida pelas mulheres dos policiais, ok? Mas é proposital. É importante sublinhar que essa pesquisa não objetiva, de forma alguma, justificar as práticas de violência analisadas, mas demonstrar como, na maioria das vezes, nós instituímos outra violência ao negligenciar a multiplicidade de símbolos ou silenciar outras possibilidades críticas de leitura. Desse modo, sublinho que o título dessa comunicação não é metafórico quando eu estou falando de mulheres a ferro e fogo. E aí, a última parte da minha fala é processo de musealização e percurso de silenciamento. De acordo com Luiz Pericaz, alguns cangaceiros tentavam impor sua autoridade por meio de punições e torturas corporais similares às utilizadas no período da escravidão. Sublinha o autor que práticas como açoites, castrações, amputações, sangramentos, entre aspas, são práticas nos órgãos sexuais femininos.
E marcação em ferro a brasa, em brasa das pessoas como animais comuns no Brasil colônia e no Império foram recuperadas pelo cangaço. Existem vários acervos fotográficos de instituições museológicas que têm essas pessoas castradas, mutiladas e por aí vai. O pesquisador reconhece que quando ferravam, os cangaceiros não apenas puniam, mas enviavam mensagem que eram, entre aspas, donos das pessoas marcadas. A maioria dos corpos das mulheres, né, corpos de mulheres, reproduzindo práticas do período escravocrata. No cangaço, essa prática foi recuperada por um cangaceiro chamado José Baiano, cangaceiro do Bando de Maria Bonita. Segundo informações apresentadas por alguns pesquisadores do cangaço, José Baiano teria se juntado ao Bando de Maria inicialmente em 1926. Depois desistiu e reincorporou de modo definitivo em 1929. Destacam ainda o episódio da mutilação de rostos de mulheres com a marca JB, José Baiano, a partir de 1932. Inúmeros trabalhos sobre a violência e o banditismo no Nordeste destacam a figura de José Baiano conduzindo um ferro de gado com as suas iniciais, destinado a marcar mulheres nas faces, coxas, nádegas e vaginas, desde que usassem cabelos ou vestidos curtos. É certo que muitas cangaceiras também foram vítimas em diversos confrontos, tendo sido inclusive decapitadas. Todavia, os rostos marcados com ferro em brasa tornaram-se emblemáticos da atuação de José Baiano em mulheres que possuíam relação com a polícia, como forma de represália ao espancamento de sua mãe por soldados. Apenas Anísia não tinha ligação direta com a polícia. Maria Marques era irmã do soldado Vicente, aquele que espancara a mãe de José Baiano. Isaura era esposa do soldado Bilinho. E Natália, esposa do soldado Maninho, que teria sido poupada por causa de seu estado avançado de gestação. Segundo Ana Paula Freitas, essas atrocidades demarcaram uma disputa psicológica entre cangaceiros e volantes. Os primeiros para mostrar as consequências de uma traição e os segundos para mostrar o que aconteceria à mulher que quisesse enveredar pelos caminhos do cangaço. A sertaneja vivia no meio de um fogo cruzado. Fecha aspas. De acordo com a pesquisadora, tais ações evidenciam domínio sobre o corpo das mulheres, sendo as mulheres no cangaço vistas como propriedade, muitas raptadas abruptamente. Na verdade, embora parte considerável da fortuna crítica destaque frequentemente esse episódio retroalimentando o imaginário sobre o cangaço, torna-se curioso que ele seja utilizado para fabricar a imortalidade do cangaceiro e da fama do cangaceiro José Baiano, na maioria das leituras dos museus. E não essa leitura que eu estou trazendo sobre a violência contra as mulheres. Quando aparece alguma imagem da violência para enaltecer como esse cangaceiro era cruel, ao ponto de ter em Alagadiço, no interior de Sergipe, um povoado de um município chamado Frei Paulo, monumentos ao cangaceiro José Baiano, monumentos públicos, né? Estátuas, museu, enfim. Da leitura de documentos existentes, poucas são as informações sobre essas mulheres. Eu fui fazer um levantamento para quem eram essas mulheres. Eu queria saber, eu tive muita dificuldade de obter informações. Até porque elas são anarquivadas, né? O meu argumento. Apresentadas muitas vezes como coadjuvantes na época do cangaço. Seus nomes, inclusive, aparecem de modo contraditório. De museu para museu, elas têm nomes diferentes, sem um esboço de suas trajetórias antes, durante e após a mutilação dos corpos. Interessa só a mutilação, mas quem eram elas? O que aconteceu com elas? Como elas sobreviveram com os corpos mutilados? Isso não entra na pauta, né? Na maioria das vezes. Paradoxalmente, é inegável que Maria, Anísia e Isaura, eu selecionei três, sobreviveram ao esquecimento em virtude de portar em suas faces as marcas de um evento crítico, ou não. Mesmo carregando nos corpos, muitas das vezes elas passaram despercebidas. Eu pego só para finalizar quatro museus brevemente. No Museu Histórico Nacional, no Rio de Janeiro, visualizei um ferro de marcar com as iniciais JB, integrando o módulo Riqueza e Escravidão. Neste módulo, dois marcadores foram afixados em um painel vermelho juntamente com instrumentos de tortura datados do século XIX. Viramundos, libandos, gargareiras, anjinho e algemas. Está assim na ficha. Além de um tronco castigo em madeira. Todavia, não existe alusão à escografia que indique esse objeto como integrante do ciclo do cangaço ou em uma discussão sobre uma violência de gênero, o que implica no modo como a manipulação da cultura material pode ser violenta. Agora eu vou fazer o zoom, né? Lá, aqui.
O mesmo silêncio se estende à documentação museológica. Na seção do arquivo fotográfico, é importante dizer que eu estou com autorização do IBRAM para a mobilização das fotografias, para expor as fotografias, para publicar as fotografias e a documentação museológica. Isso é muito importante. Foram questões éticas, acho que é importante. É, o mesmo silêncio se estende à documentação museológica. Na seção de arquivo fotográfico do Museu Histórico Nacional, a ficha relacionada aos marcadores, estes, é assim descrita. Escravos, não é nem escravizado. Escravos, instrumentos de suplício. Ferro de marcar escravos dos tipos existentes no Museu Histórico Nacional. Eis a ficha. Na ficha de identificação do acervo, o ferro é apresentado com as seguintes informações. Ferro para marcar escravos com cabo torneado em madeira de tonalidade castanho clara. A referida peça traz em seu ferro fundido as iniciais JB. Acaba apresentando rachadura em uma das extremidades. Também informam que o mesmo possui 27 centímetros de comprimento, 5,5 centímetros de largura e 4 centímetros de altura. Indica com procedência a compra de José Joaquim Cardoso, seguida por uma interrogação. O local também não foi informado e a data do objeto é apresentada como sendo do século XIX, com uma interrogação. Fora vários espaços em branco na ficha. Diferentemente da exposição do Museu Histórico Nacional, onde a trajetória de José Baiano aparece silenciada e pode ser presumida graças às iniciais fundidas no ferro de marcar, ou não, pode ser um outro ferro, um JB, e uma grande coincidência. No Museu do Cangaço, localizado no povoado de Alagadiço, de Frei Paulo, Sergipe, ela é um dos principais sustentáculos da narrativa. Eu encontrei vários documentos que falam que ele tinha dois ferros para iniciar o JB. Quanto no Museu Histórico Nacional isso não é falado. No Museu de Alagadiço, isso é a principal peça do acervo. As pessoas vão para ver o ferro de José Baiano. Esse é um museu criado em 2008. Apesar de existir uma tipografia, inexistir na tipografia identificação das peças, o ferro de marcar atribuído ao espólio de José Baiano ocupa uma posição de destaque na mesa que serve de suporte para a exposição. O discurso do museu gira em torno do ferro. Está diluído aí no meio desses objetos, mas que é esse ferro. A partir do ferro, o mediador reconta a trajetória do cangaço e a história do povoado, falando inclusive que o avô, né, isso não está no meu texto, mas que o avô dele, que matou José Baiano, adquiriu o ferro, e o ferro então está no museu como símbolo da história de Frei Paulo, que é o município, né? As mulheres também não comparecem nesse discurso. Na exposição eu falei. Para além da musealização dos ferros de marcar, que evoca a persona do cangaceiro ferrador, em detrimento das mulheres vitimizadas, existem exposições construídas sob uma outra perspectiva. Né? Não são só assim. A exemplo da apresentada pelo Memorial de Sergipe em Aracaju. É evidente nessa exposição a preocupação em destacar a presença feminina no cangaço, ou das mulheres. Com o intuito de retirar as mulheres dos silêncios, também foi musealizado o episódio da marcação das mulheres marcadas a partir de uma foto de rosto de Maria Marques, já idosa, com a seguinte legenda. Maria Marques, uma das mulheres marcadas a ferro pelo cangaceiro José Baiano. Embora a fotografia do rosto mutilado de Maria Marques provoque uma série de reações, ao ser inserida em um painel de destacada proporção, ela, de algum modo, subverte a sua posição na história do cangaço. A estratégia tipográfica, no mesmo sentido, valoriza o protagonismo feminino, ou tenta, no movimento, ao destinar um espaço à foto de mulheres múltiplas, cangaceiras, volantes, parentes de volantes, membros da comunidade, que participaram distintamente do cangaço. Ao inserir a imagem de Maria Marques ao lado dos fotos das cangaceiras Dadá, Estéia e Maria Bonita, por exemplo, a exposição não hierarquiza a participação feminina. Por outro lado, a opção pelas imagens de Maria Marques e das cangaceiras na velhice também contribui para uma reflexão geracional e de gênero, demonstrando que elas sobreviveram a uma configuração hostil e se tornaram guardiãs da memória do cangaço nos próprios corpos. Tal situação é evidenciada na tipografia do Museu do Cangaço de Triunfo, de Pernambuco, que dedicou um espaço para a apresentação de fotografia das mulheres ferradas por José Baiano. Fundado em 75, o museu dedicado à memória do cangaço, com cerca de 500 peças.
Todavia, nessa exposição, as memórias sobre as mulheres violentadas por José Baiano são evidenciadas em um espaço próprio, a partir de algumas fotografias apresentadas na expografia. Apesar de destacar as mulheres, ao selecionar quais fotografias serão expostas e ao esquecer outras personagens igualmente violentadas pelo cangaceiro e por outros cangaceiros, a exposição contribui para a instituição de outros silêncios. Exemplo disso são os não ditos em torno da cangaceira Lídia, a própria companheira do José Baiano, violentamente espancada pelo parceiro até a morte. Ou o modo como a cangaceira Dadá foi raptada e estuprada. Muitas vezes, o cangaço é representado nos museus, assim como foi apropriado no campo das artes e do turismo, com uma leitura romantizada, que, por sua vez, só contribui para reforçar naturalizações de violência de gênero, raça, sexualidade e região. Terminando. Tais problematizações contribuem para a visualização do poder masculino sobre os corpos, e aqui é masculino mesmo, e as vidas das mulheres no cangaço, e, ao mesmo tempo, como a musealização se reveste no exercício de poder. Por fim, creio que ainda é necessário questionar qual o papel da museologia social, da sociomuseologia nesse processo. O que tem a ver com isso? Trago como exercício uma fotografia recém-encontrada de Maria Bonita, que diz sobre silenciamento, rasura, incompletude. Se eu não dissesse que era Maria Bonita, essa não é a foto que sobreviveu às políticas da memória dela. É o nosso papel dizer. E o que garante que essa foto é de Maria Bonita? A minha fala, que tem autoridade para legitimar. Assim é. Primeiro exercício, então, o nosso papel de autoridade, de legitimação, de colocar em xeque os discursos e as vontades de verdade. Segundo, uma outra fotografia, agora está na moda fazer as... Voltou, né? Colorir as fotos. Tem um nome técnico, eu não sei dizer isso, mas eu sei que é isso. É, e que tem a ver com ficcionalização, imaginação, manipulação, assim como a musealização. Ouso iniciar um debate pensando a museografia como escrita e como um texto ou uma narrativa também precisa ser problematizada nos debates sobre ética e respeito às diferenças. Porque, na verdade, essas pessoas têm filhos vivos, familiares vivos, e é interessante uma discussão que Judite levantou lá no Museu de Setúbal com relação àquela musealização. Né? E a gente fica assim, eu vou apresentar, não vou apresentar, como apresentar, as consequências, os efeitos, às vezes, perniciosos dessa representação. A sociomuseologia, nesse aspecto, está marcada por compromissos poéticos que merecem ser assumidos no intuito de denunciar, combater e resistir às desigualdades e às violências exercidas em diversos espaços, incluindo os museus. Seria uma reescrita, muitas vezes, a contrapelo? Por outro lado, também é fundamental instituir vigilâncias epistemológicas no intuito de captar os diversos usos e reverberação do projeto discursivo. Do cangaço, do nosso sobre o cangaço, das pessoas sobre o nosso sobre o cangaço, e por aí vai. Creio que é urgente o enfrentamento dos marcadores sociais da diferença como uma das características da museologia social como um novo paradigma museológico. Portanto, é fundamental ampliar o nosso entendimento de... É minha provocação para mim também, tá? Para finalizar. É fundamental ampliar o nosso entendimento de comunidade / comunitário para que não restem dúvidas de que é possível um exercício de leitura sociomuseológica do silenciamento. Obrigado.